Olá, como vai você? Tudo bem? O meu nome é Charles Marques e esse aqui é o canal Leões Livres. E eu quero saber, você é do tipo de pessoa que tem dificuldade em controlar suas emoções? Você é aquela pessoa bate pronto que quando alguém te fala alguma coisa, você nem pensa direito, já reage e muitas vezes acaba machucando a pessoa, acaba magoando as pessoas que você ama, ou acaba se magoando demais e aí já não consegue fazer mais nada, seu dia vira uma porcaria. Então, se você é desse tipo de pessoa, fica nesse vídeo aqui que eu tenho certeza que ele vai te ajudar a controlar esse seu lado emocional. Vamos lá! Eu queria te dizer que eu sempre fui do tipo de pessoa muito, mas muito emotiva. A minha personalidade, cara, quando a gente faz aquele... Não sei se você já fez aqueles testes de personalidade, mas quando eu fiz, deu os dois pior. Eu acho que deu melancólico... E o outro que é o mais triste lá, melancólico e... Ah, agora eu não vou lembrar, melancólico e mais um. Ou seja, eu sou da pessoa mais emocional que existe no mundo, cara. Da personalidade mais emotiva que existe. E durante a minha vida eu sempre sofri muito com isso. Quando alguém fazia alguma coisa que me magoava, eu não simplesmente ficava quieto e me retirava. Cara, eu ficava chateado. Aí eu chorava na frente das pessoas. E ficava uma tristeza. E ficava de cara amarrada, ficava emburrado, fazia bico. Tinha um pastor que era um amigo meu, ele até me zoava. Ele falava assim, ô, tadinho dele, coitadinho. Eu era esse tipo de pessoa que sempre me magoei muito. Sempre demonstrava que ficava triste. Eu era o drama em pessoa. E cara, eu percebi que isso me prejudicava demais, mas me prejudicava demais mesmo. Deixava de fazer coisas que seriam boas pra mim, por causa que eu ficava muito chateado, muito magoado e eu não aguentava mais isso. Foi então que eu comecei a investir em conhecimento para começar a entender por que aquilo acontecia comigo, o que eu poderia fazer para mudar. E eu consegui entender algumas coisas que aconteciam dentro de mim que não me deixavam controlar as minhas próprias emoções. E nesse vídeo eu vou tentar passar para você da maneira mais clara possível para você conseguir também controlar as suas emoções. A primeira coisa que eu fiz que me ajudou a controlar as emoções, cara, foi investir em conhecimento. Às vezes a gente pensa que é bobagem estudar psicologia, estudar desenvolvimento pessoal, comportamento humano, mas cara, isso aí faz uma grande diferença na sua vida. E é muito importante a gente ler livros que falam sobre o assunto das emoções, sabe? A gente precisa entender que a gente é humano, a gente tem emoções. Por mais que a gente tente controlar, a gente seja controlado, elas estão presentes dentro da gente. E a gente precisa entender como a gente pode controlar elas e como a gente pode colocá-las para fora. Então, invista em conhecimento sobre esse assunto emocional, beleza? Eu vou te dar uma dica de um livro que me ajudou demais a controlar meu lado emocional, foi esse aqui, ó. O Líder Emocionalmente Saudável, do Peter Scazzero. Esse livro aqui é muito bom quando ele fala sobre emoções. Claro que ele é mais voltado para a área de liderança e tal, mas ele ajuda muito, me ajudou muito a ser um pouco mais controlado. A não reagir de qualquer maneira, sabe? A não falar a primeira coisa que vem na minha cabeça. Esse aqui. E tem um segundo livro, cara, que esse sim foi sensacional. Foi excelente. Foi muito bom. É um livro que, se eu não me engano, se chama Quando Deus é Pequeno. Não. Quando as pessoas são grandes e Deus é pequeno. Cara, esse livro aí mudou a minha vida. Falando sobre emoções, esse livro mudou a minha vida, porque ele me trouxe uma visão totalmente diferente acerca de quem são as pessoas. E assim, ó, se você tiver a oportunidade de comprar esse livro para ler, compra, porque eu não comprei ele. Eu peguei emprestado esse livro de uma colega minha e li ele e tal, mas eu tive que devolver. Então eu não tenho ele aqui, mas cara, esse livro é muito bom. Então, invista em conhecimento, beleza? Segunda coisa que me ajudou muito a ter autocontrole foi aceitar as situações. Foi aceitar as coisas que aconteciam comigo. Quando alguma coisa saía fora do meu controle, eu ficava muito nervoso, muito estressado. E como que pode isso ter acontecido comigo? Isso não pode acontecer comigo. Mas aceitar me trouxe, sabe, uma tranquilidade muito maior. Entender que cada pessoa tem seus motivos, sabe? Cada pessoa tem sua vida em particular e tem o porquê dela agir dessa maneira.
Então, assim, muitas vezes a pessoa falou algo que eu não gostei, foi meio ruim comigo, ou alguma coisa aconteceu, eu tenho que entender que eu não tenho controle sobre todas as coisas da vida e que eu estou sujeito a isso acontecer. Então, o segundo passo é você aceitar a situação. Terceira coisa que me ajudou muito a controlar as minhas emoções é permitir que elas chegassem e permitir que elas fossem embora também. O que acontece? Quando a gente começa a entender um pouco sobre o lado emocional da gente, a gente acaba querendo recusar, sabe, as emoções, querer não sentir. Não, hoje eu não vou ficar nervoso, hoje eu não vou ficar nervoso. Mas, cara, o nervosismo está dentro de você, sabe? Então, se permita sentir essa emoção, sabe? Se permite ficar estressado, mas também permita que essa emoção vá embora. Sabe, tem uma hora que você tem que dar um basta, você tem que virar para você mesmo e falar assim, ó, agora deu. Chega, beleza, já fiquei nervoso, já fiquei triste, já vi emoção, agora é vida que segue. Vou continuar a minha vida, beleza? Vamos lá aí, vamos em frente, sabe? Segue em frente. Não permite que essa emoção fique guardada aí dentro de você. Se permita sentir, mas se permita deixar ela ir embora também, beleza? Eu até brinco às vezes com a minha esposa quando eu fico chateado assim e tal, ela fala, que foi, amor, que você tá triste? Foi só isso que aconteceu. Aí eu falo, olha amor, deixa eu ficar triste, porque eu vou ficar triste tudo que eu puder agora, para que a tristeza venha, faça tudo que tem que fazer e vá embora de uma vez. Entendeu? Então eu permito que essa tristeza venha, que eu fique triste, eu fico chateado mesmo, beleza? Foi já, depois eu deixo ela embora. Pronto, já fiquei triste, vamos lá, vida que segue. E a última dica que eu quero te dar, a última mas não menos importante, é a seguinte. Olha, sinceramente, acredite que você pode controlar suas emoções. Sabe, a gente não nasce sabendo tudo, mas a gente pode aprender muitas, muitas e muitas coisas nessa vida. E ser uma pessoa emocionalmente controlada, cara, é perfeitamente possível. Tem muita gente que consegue isso, muita gente que já conseguiu. E se muita gente conseguiu, você também consegue. Acredite que você consegue, beleza? Se você acredita em Deus aí, peça para Deus te ajudar nessa caminhada, porque eu tenho certeza que ele vai te ajudar. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixa um like aí, compartilha com aquela pessoa que você acha que precisa ser um pouquinho mais controlada, beleza? E é isso aí, fica com Deus, um abraço, tamo junto, é nóis, falou!